Não, não, não.
Agora, o posicionamento da defesa lá bem posicionado, tá, um do lado do outro. Só que na hora que a bola vem, um ataca a bola e recua. Quando o tipo um pro outro, faz um pega. Pelo menos uma vez na semana, né, você vai descobrir. Todo mundo é da cidade. Então,
Quinto! Eu te vi, amigãozão. Eu te vi, amigãozão. Thank you.
Para que se la
ele cobrar dele a personalidade. Que eu gosto não gosto de um jogador que sabe que falta, mas também gosta de aprender de graça. Mas é igual o que ele gosta de buscar mais. Tanto é que o Reis, ele tem no clube desde 9 anos. Ele seria tudo 50 anos passado. Depois foi pro time colocar no meio, tirando do meio de campo, colocar no centavante. Quem disse não sei, quando foi lá, da árvore caiu em cima de mim. Você tá fudido. Eu tinha acabado de chegar, eu passei da árvore, a hora que eu vi caiu. Eu não sei o que eu quero fazer. Na hora que ela começou a rachar, eu falei, ó, aí tá rachando aí. Não, você falou uma coisa, né? Mas eu passei. Boa, boa. Vamos, Cleitinho, vem embora, Cleitinho. Embora, Cleitinho. Vamos, Cleitinho. Tá bom, tá bom. Olhando pra você, não toca a bola ali, não, você não tá crescendo com muito jogo. E aí, sabe quando vai fazer com a bola? Quer com a cabeça baixa, não tem que olhar essa bola com a bola. Eu fico invocado, né? Ela vai pegar a bola, dá direito, e vai pegar só com o jogo. Agora, você tem um jogador para pensar e o resto para correr, é um caso diferente.
Ele tem um ganso e tem uma senhora pra pensar. Ah, Samuel! Pieta, pieta! Eita! Não, fica fácil. Eu tenho que acho que todo mundo tem que voltar, pô. Até ser travante. Por que o Palmeiras vai ser campeão mundial? Porque ele tem ele podia ter sido campeão, mas o que aconteceu? Mandou recuar o Rony e o Dudu. O que aconteceu? O time da frente. O time da frente. Mas você sabe quando a disputa se vê o time brasileiro é tão emocionante quando é. Não, você quando é a disputa final brasileira. Não, a mulher tinha chuta. Agora será de quatro. Nossa. Isso aí até. Come on.
comandar o papo, né, Bruno? Pode deixar. Aperta, Cleiton, aperta, Cleiton! Mate, mate, mate! Não, galera! Galera, não vai ter nem como
Passa onde? Vai, caralho! Ah, não, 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 não.